Olá, queridos alunos do oitavo ano, sejam todos bem-vindos, espero que todos estejam bem. Eu sou a professora Daniele Costa, da disciplina de Língua Portuguesa. Vamos ao nosso objeto de conhecimento. Temos aí, acompanhe, aula 6, objeto de conhecimento adesão às práticas de leitura. Com detalhamento em textos regionalizados amazônicos, contos, poemas e crônicas. Vamos à nossa aula então? Para o início da nossa aula de hoje, nós temos aí, na verdade, nós temos três textos. Né? E todos eles, olha que interessante, olha que legal, todos eles estão fazendo referência ao nosso contexto do norte. E nós vamos começar com um conto, é, Laranja de Sobremesa, de uma autora amazonense, Astrid Cabral. Em seguida, nós vamos ver também um poema de uma poetisa é, daqui do estado do Amazonas. E, por último, uma crônica falando so sobre a floresta amazônica. E nós fizemos aqui a nossa equipe, para ficar algo mais interessante dinâmico, um vídeo baseado no conto da Estride Cabral. Opa, perdão. Nós fizemos aí um vídeo é, sobre esse conto da Estride Cabral. Acompanhe aí na tela, assistam. O prato sobre a mesa e sobre o prato a laranja, a porcelana lisa e alva sobre a casca rugosa de um amarelão vermelho, e a faca e o gafo pousados na toalha, lado a lado ameaçando-a com a frieza habitual dos metais. Aquele momento de harmonia, de beleza simples, era inconsistente e precário. Um gesto bastava para desmanchá-lo, banal que fosse. E passaria despercebido como as coisas diárias de que se tece a vida. Nenhuma emoção, pois não há tempo para elas quando se tem a embotuada certeza de que o amanhã nos colocará diante do mesmo quadro, a laranja de sobremesa. O gesto é tão implícito que não ocorre a ninguém a cerimônia de um sacrifício, a vida imolada à vida, nem a melancolia dos instantes e dos seres únicos desde que tudo se assemelha e se dissolve em linhas gerais sob nossos olhos. A laranja que, é imóvel, aguarda o seu destino no prato sobre a mesa, não será comida outra vez, embora tenha sido comprada a dúzia, colhida ao centro. Todos se esqueceram disso. Tanto transbordam nas quintandas os paneiros e tão altas as pirâmides e pilhas nos mercados e nas feiras. Ali está... Tranquila na porcelana, mas a sua inércia não indica a morte, antes submissão, oferta aos sentidos que rondam. Perfume apetitoso que traz reminências de brisas pelos campos e prados, exuberância de forma e cor, atira seu modelo no sol de verão. Polpa sumarenta e agridoce, dividida e condicionada em compartimentos impermeáveis, frescura de água que se lhe sente ao tocar a dádiva entretanto se escoa anônima prescindida a faca entre ação afiada e veloz como o um cinto de couro Havana a casca se desenrola e se enrosca saudosa do seu antigo feitio para se espichar mais tarde no prego de parede ao sol aguardando a fervura da chaleira Chá fumegante no bule, a branca e opaca entrecasca, aos poucos arrancada por mãos lerdas, meticulosas, desnuda, translúcida, coroa de gomos emerge, eila espetada pelo garfo, entregando-se mansamente ao esquartejada faca, ao imediato triturados os dentes, e é caldo a escorrer goela abaixo. Bagaço rejeitado, sobrevivência de meia dúzia de sementes abandonadas a um canto do prato. No prato, as sementes velam pela laranja, desaparecida, e se prometem vão repeti-la dentro em breve. Ok, turma. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Agora nós vamos trabalhar a leitura e a compreensão desse conto laranja né, de sobremesa da nossa autora amazonense chamada Astrid Cabral. Né? É bem, o texto A Laranja de Sobremesa, a Mesa, de Astrid de, Cab de Cabral. Pode ser interpretado como uma reflexão sobre a efemeridade da vida. O que, que é a efemeridade da vida, professora? A nossa vida terrena ela é Passageira, né? E muitas das vezes tem momentos que nós não damos ali um significado, né? Às vezes eles, eles são banais. Ou seja, sabe aquele café da manhã com a família, aquele estar no lanche com os colegas, ou aquele banho no rio? Muitas das vezes a gente não dá aquela importância, né? E esse conto ele vem trazendo essa questão da existência humana. Aqui nós vamos tecer umas possíveis é, interpretações, tá bom? Então, é, como nós ah, como nós assistimos ao vídeo, agora nós vamos pegar na íntegra alguns parágrafos sobre o conto da Astrid Cabral, tá? Então eu selecionei. Quatro parágrafos do conto da autora e nós vamos é, especificar agora o parágrafo 6. Acompanha aí por gentileza na tela a leitura do parágrafo 6. A faca entre, entra em ação. Opa! A faca entra em ação, afiada e veloz. Como um cinto de couro havana. A casca se desenrola e se enrosca, saudosa do seu antigo feitio, para se espichar, mais tarde no prego, de parede ao sol. Eila, espetada pelo gafo, entregando-se mansamente ao esquartejar faca, ao imediato... Triturar dos dentes e ao caldo a escorrer goela abaixo. Bagaço rejeitado. Então, turmas, aqui nesse parágrafo, nós observamos né, que esse sexto parágrafo ele fala sobre a efemeridade da vida, pois a imagem da laranja sendo consumida e esquecida, apesar de ter sido comprada em dúzia, e colhida ao centro sugere que a vida ela é transitória, ela é passageira. A nossa vida é passageira aqui na Terra, né? E facilmente descartável se nós não dermos assim uma significância para a nossa vida, né? Assim como a laranja. Que é consumida rapidamente, os seres humanos também passam pela vida sem deixar, muitas das vezes, marcas duradouras. Então, por isso que nós temos fases da vida e precisamos, oitavo ano, aproveitar cada uma delas. Vocês aí estão é, adolescentes, então tem que aproveitar ao máximo essa fase de vocês, segundo aí a nossa autora amazonês. Bem, continuando, nós vamos ver agora o segundo parágrafo do, do texto da autora Astrid Cabral. Vamos acompanhar aí na tela. Aquele momento de harmonia, de beleza simples, era consistente e precário. O gesto bastava para desmanchá-lo, banal que fosse e passaria despercebido como as coisas diárias de que tece a vida. Nenhuma emoção, pois não há tempo para elas, quando se tem a embotoada certeza de que o amanhã nos colocará diante do mesmo quadro. A laranja de sobremesa. Então temos aí que nós vamos ver que nesse parágrafo, turma, mostra uma rotina de monotonia. Porque o texto retrata o cenário do cotidiano dessa laranja sendo consumida de sobremesa, sugerindo que a vida, muitas das vezes, composta por momentos monótonos, né? momentos simples, repetitivos, que muitos é, desses momentos a gente não valoriza. Por exemplo, Todos os dias estudando, nós temos que ressignificar, mesmo que pareça ser repetitivo estar na escola ou estudando todos esses dias, nós precisamos dar um significado, né? A autora destaca a falta de emoção ou significado nesses momentos, enfatizando a banalidade da existência, certinho? Então, turmas, é, agora, nós vamos observar o quinto parágrafo, aí que ele traz também um significado existencial da vida humana. Observem na tela aí, o, é, na verdade, não é o quinto parágrafo, é o quarto parágrafo. Vamos lá ao quarto parágrafo. Ali está tranquila na porcelana, mas a sua inércia. Não indica a morte, antes submissão, né? Tá fazendo aí referência à laranja. Então, turmas, o parágrafo 5 apresenta o desapego e a submissão, essa descrição da laranja com a tranqu... Tranquila, aquela tranquilidade de ela estar lá no prato, na porcelana e submissão ao destino que lhe é imposta no prato e em sentido de resignação ou seja, de calma, de tranquilidade. Mas que sabe que a qualquer momento vai ser descascada. Assim também é a nossa vida. Nós precisamos sempre é, dar significado para ela, para que ela possa valer a pena, né? Pois bem, isso pode ser interpretado como uma reflexão sobre a falta de controle que os indivíduos têm sobre seus destinos e sobre a inevitabilidade da morte, ou seja, a nossa vida ela é passageira, a nossa vida é efêmera. Né? Então a qualquer momento podemos partir, mas nós temos que dar significado para as nossas vidas. E o último parágrafo que nós vamos observar dessa, desse conto, vamos ver agora aí na tela. Pois bem, a laranja queimóvel é aguarda seu destino no prato, sobre a mesa. Não será comida outra vez. Embora tenha sido comprada a dúzia, colhida ao centro, é, todos se esqueceram disso. Tanto transbordam nas quintandas os paneiros, tão altas as pirâmides e pilhas nos mercados e nas feiras. Turmas, a imagem das laranjas transbordando nas quintandas, nos mercados, é, destaca o excesso, né? O excesso de oferta e desperdício. Ou seja, aqui ela está fazendo uma crítica, né? Em relação ao sentido literal de comprar tantas laranjas. E essas laranjas vão ser consumidas. E como ela faz uma reflexão, né? isso pode ser interpretado com uma crítica ao consumismo, desenfreado, e a falta de valorização das coisas simples da vida. Ou seja o ser humano ele precisa valorizar mais o ser do que o ter, né? O ser mais feliz está em, em harmonia com a família, com os colegas, com os amigos, certinho? Então esse conto, como já foi colocado sobre o conto, é uma narrativa curta, certo? Mas que traz uma reflexão. Tá? Então a laranja, que imóvel aguarda o seu destino no prato, sobre a mesa, nós vimos que ela tem uma representação de um ser humano que o ser humano ele não pode e é, ficar esperando pela vida. ele precisa dar significados na sua vida. certinho? Vamos ver, no sentido geral, o que, que o conto é, da laranja de Sobre a Mesa ele tem como reflexão para nós. É, esse conto né, é da autora Astrid Cabral. Ela convida o leitor a refletir sobre a natureza efêmera. Né? Ou seja, a natureza a, a, da nossa existência, a nossa vida, ela é efêmera, ela é Passageira. E nós precisamos dar importância para as nossas fases da nossa existência. Ou seja, valorizar momentos simples e significativos. Mesmo que pareçam assim, é, banais, insignificantes à primeira vista. Então, como nós já colocamos, é uma reflexão que serve para que a gente possa né, valorizar cada instante da nossa vida. Certinho? Então, turmas, finalizando o comentário interpretativo sobre o conto amazonense da autora Astrid Cabral, quero enfatizar que a nossa literatura amazonense, além do gênero textual conto, também existem outros gêneros, como poemas e crônicas. E para dar continuidade, vamos conhecer uma poesia de uma poetisa amazonense do município de Tabatinga. Olha que legal! A Márcia Gambeba, né? E essa poesia tem por nome Silêncio, é, é, Silêncio Guerreiro de Márcia Gambeba, de 1979. Vamos então, turma, a leitura do poema. No território indígena, o silêncio é sabedoria milenar. Aprendemos com os mais velhos a ouvir mais que falar. No silêncio da minha flecha, resiste, não fui vencido. Fiz do silêncio a minha arma para lutar contra o inimigo. Silenciar é preciso para ouvir com o coração a voz da natureza, o choro do nosso chão. O canto da mãe d'água, que na dança com o vento pede que a respeite, pois é fonte de sustento. É preciso silenciar para pensar na solução de frear o homem branco. Defendendo o nosso lar, fonte de vida e beleza. Para nós, para nossa nação. Pois bem, nós agora vamos desenvolver aí essa interpretação dessa voz poética da Márcia Gambeba. Vamos lá. O poema, turma, é silêncio. O poema... Silêncio Guerreiro, da Márcia Gambeba, é uma poesia que celebra a importância do silêncio na cultura indígena, como, é, como uma ferramenta poderosa da resistência e sabedoria, ressaltando a necessidade de silenciar para encontrar soluções e proteger o lá e o ambiente natural das comunidades indígenas ameaçados ameaçados né, pela ação humana do homem branco com isso essa voz poética é um apelo à preservação da terra como uma fonte de vida e beleza para todos então nós é, podemos observar que essa autora, essa poetisa, ela traz uma reflexão aí muito importante para nós, a questão do silêncio, né? Do silêncio de quem? Do guerreiro, do indígena. Vamos então para o próximo texto da nossa aula. Crônica: Se a floresta Falasse. Mais um ano, cada dia que passa, eu ouço e enxergo, menos. Normalmente, alguns séculos ou décadas não trazem tanta diferença. Mas agora toda a terra sente a dor, as cinzas, a morte presente. Algo precisa ser feito se quisermos sobreviver. Mas essa decisão não cabe a nós. E sim aos humanos. Posso ter milhões de anos, mas em toda a minha existência nunca conheci algo tão destrutivo quanto o homem branco. Há muita arrogância, se acham superiores, constantemente brigando entre si e destruindo o que há em volta. Olha que interessante, nós vimos aí essa crônica, né, intitulada Se a floresta falasse. Nós podemos observar aí um, um sentido conotativo, uma personificação. Na verdade, é uma reflexão sobre os danos causados pelo homem ao meio ambiente, especialmente às florestas. O narrador, ele aponta que algo precisa ser feito para sobreviver. Mas reconhece que essa decisão ela não está em suas mãos, mas nas mãos de quem? Dos homens, né? Isso sugere uma conscientização sobre, sobre o papel fundamental que os seres humanos é, desempenham na preservação ou destruição do meio ambiente. No geral, a crônica transmite um apelo à ação e à conscientização sobre a importância de proteger e preservar o meio ambiente para garantir a sobrevivência não apenas da própria floresta, né? Mas de toda a vida na Terra. Então, observem, turmas, Hoje foi muito riquíssimo. Nós trabalhamos aí a interpretação de textos de vozes da nossa região norte. No primeiro texto, nós vimos um conto. Só fazendo uma recapitulação, o conto é aquela narrativa curta, mas que apresenta é, os elementos da narrativa, como o narrador. O tempo, o espaço, as personagens. Então, o primeiro texto da autora Astrid Cabral trouxe para nós uma reflexão sobre a vida, né? Os momentos que nós temos, muitas das vezes, esses momentos do nosso cotidiano, às vezes nós observamos que eles são repetitivos. E nós não damos muito valor. E as coisas simples da vida, como tomar café com a família, é, sair, tomar banho no rio, ou então estar né, na escola com os colegas, isso é, é, entra na rotina, mas é importante. Então, o primeiro. Texto que nós vimos, nessa voz da Astrid Cabral, faz com que o leitor reflita que ele é um ser pensante e que ele precisa estar sempre valorizando o seu é, momento, a sua vida, a, a, as suas fases da vida, certinho? No segundo texto, nós vimos aí uma. Poesia da Márcia Gambeba, essa poetisa é, lá do município de Tabatinga, e trouxe para nós uma lembrança de vozes indígenas, né? fazendo a gente fa é, é, refletir quando o homem branco chega no Brasil, no caso dos portugueses, eles aculturaram. O povo, né? As nações indígenas e aculturando, tiraram a sua forma de ver a vida, a sua cultura, a sua língua e, pela força, pela brutalidade, colocaram a cultura do homem branco, certo? Então, mesmo com todo essa questão de aculturação, mas o indígena ele é um guerreiro, como ela colocou para nós. Né? Então nós vimos aí no segundo texto uma interpretação de um poema, certo? E com o terceiro texto nós observamos a crônica. Que trouxe para nós uma reflexão que nós devemos valorizar o meio ambiente, né? É preservar a floresta amazônica, ter cuidado, ter valorização por um espaço que é nosso e que muitas das vezes nós ficamos acomodados, nós não cuidamos, certinho? E a nossa aula ela vai nesse ponto na questão da leitura e da interpretação de dessa variação de gênero, porque ao lermos o autor, a autora, ela interage com nós, certo? O texto ele tem uma função social, é a função social justamente de passar uma informação e quem lê usa a reflexão para tirar uma mensagem, né? então esses três textos que nós trabalhamos é exemplo de textos que foram escritos por é, pessoas daqui da nossa região e a gente pode tirar como reflexões de vida, né? é, exemplos e também nós podemos perceber que nós somos seres pensantes. E os textos, turmas, eles fazem isso. Ele tem essa função de colocar em nós uma reflexão para que nós possamos entender o que nós lemos. Claro que cada texto tem a sua particularidade. Mas essas particularidades fazem com que nós possamos conhecer o que vai nos cercando as nossas leituras de mundo, né? Então a Astrid Cabral ela colocou para nós, como já foi é, é, falado, a gente só está fazendo uma recapitulação, que nós devemos ter consciência que a nossa vida ela é passageira, que a nossa vida ela é efêmera. Certinho? Então, há textos que nós vamos trabalhar futuramente que vão ter essas características que nós vimos aí do conto da Street Cabral, né? essa reflexão e essa narração mais curta. Assim como nós vamos ainda desenvolver mais linguagem conotativa, linguagem figurativa dentro de textos em versos. Que no caso hoje nós colocamos aí como exemplo o da Márcia Cambeba, certinho? E também, lembrando que as crônicas, elas têm uma função social de reflexão para com o leitor. E é isso, turma. Hoje nós trabalhamos aí três textos e desenvolvemos mais a leitura e a interpretação. Com isso, Finalizo aí a nossa aula. Até a próxima!